onde que isso? Eu fui falso. Eu realmente fui falso, porque era pra realmente eu ter dado pra Dai. Imagina que eu ia perder. Eu queria ter pra Dai, mas eu fiquei com medo dela puxar o Bill. Eu pensei, meu Deus. As coisas não caem na minha mão. Na minha...